Bom, então o meu objetivo aqui era, como ele acabou de dizer, que falasse, mas do ponto de vista mais dos aspectos metodológicos, que não se cruzam diretamente com o projeto, mas que podem ser úteis para o tipo de estudos que têm sido desenvolvidos no projeto e que também abarcam outros estudos que já têm vindo a ser desenvolvidos por outros historiadores. E por outros historiadores, sobretudo da ciência, tecnologia e medicina, como é o meu caso, mas também por investigadores de relações internacionais. Portanto, esta é uma framework que também tem sido usada numa perspectiva um bocadinho diferente, como devem calcular, em que a ciência não é tão problematizada, mas como os historiadores da ciência, tecnologia e medicina fazem, mas que também têm o contributo. Aquilo que eu. Portanto, eu. Para as pessoas que não conhecem tão bem o funcionamento do centro e as pessoas do centro, eu também faço parte do CIUC, do Centro Interuniversitário de História das Ciências e de Tecnologia. Sou historiador da ciência e participei num projeto europeu, H2020, sobre precisamente Science Diplomacy. Cá está, a ciência e diplomacia. Eu, a ciência e diplomacia, a Science Diplomacy não tem propriamente uma tradução direta para o português. Há alguns autores que traduzem como diplomacia científica, embora o termo possa ser um bocadinho ambíguo. Eu vou, quando falo em Science Diplomacy em português, vou dizer a ciência e diplomacia, ok? Só para ficar aqui a terminologia para já estabelecida. Portanto, eu participei nesse projeto europeu, H2020, sobre Science Diplomacy, ciência e diplomacia. Tinha como objetivo reunir case studies, em que a professora Ana Simões, que aqui está, também participou, e que era liderar, tinha vários work packages, portanto, vários grupos de estudo, e nós dois estávamos num grupo que era liderado pela professora Maria Paula Diogo e que estava focado nos science diplomats, ou seja, em estudar pessoas que desempenharam cargos diplomáticos e que estavam também ligadas à ciência, tecnologia e medicina, numa perspectiva mais histórica. A maior parte dos outros grupos estudava aspectos mais contemporâneos da ciência e diplomacia. Pronto, e essa é logo, para começar, a primeira grande diferença que nós vamos ter quando abordamos a Science Diplomacy. Então, para começar, o que é a Science Diplomacy? O que é a ciência e diplomacia? Então, a ciência e diplomacia, como nós a entendemos hoje, é um conceito relativamente recente. Apesar das práticas que estão na base, ou seja, nos cruzamentos que existiram historicamente entre cientistas, ciência, engenheiros, médicos e relações internacionais, diplomatas, ministros dos negócios estrangeiros, presidentes de vários estados, tenham uma longa história. Mas o conceito enquanto tal é bastante recente. O conceito na acessão com que nós trabalhamos hoje. Ora, quando é que surge esta noção de Science Diplomacy e porquê é que surge? Esta noção de Science Diplomacy surge no campo da política, não no campo da história. E surge exatamente no início do século XXI, portanto, como estão a ver, extremamente recente, e como uma forma de melhorar as relações entre países que tinham relações tensas. E vai surgir exatamente no contexto dos Estados Unidos e exatamente para tentar encontrar mecanismos de reatar relações entre países que têm esse historial mais ou menos recente de relações tensas entre si. Ora, a ciência moderna, como é entendida hoje, só é possível através da cooperação. Esta cooperação é, na esmagadora maioria dos casos, hoje em dia, internacional. Ora, a ideia é de que, através do estabelecimento destas parcerias entre cientistas que pertencem ou que desenvolvem a sua atividade em universidades, em institutos de estados diferentes, que têm este historial tenso de relações entre ambos, se consiga, primeiro através destes projetos científicos, conseguir um primeiro
uma primeira reaproximação e que essa reaproximação depois traga o reatar das relações diplomáticas entre estes países. Portanto, surge num contexto da política, surge num contexto das relações externas entre países e com o objetivo de ser utilizado como um instrumento para favorecer as relações externas desses países. E aquilo que os historiadores que se têm dedicado a perceber como é que este conceito surge, em que contextos e por que razão, uma das questões que têm apontado é exatamente que surge, como podem ver, é extremamente recente, no período da War on Terror, portanto, no pós 9/11, no pós-ataque às Torres Gêmeas. Ora, este conceito surge exatamente para potenciar essas relações com os países de maioria muçulmana. É para isso que surge. E vai surgir nos Estados Unidos, e uma das coisas que vai acontecer é, quando Barack Obama sobe ao poder, ele convida vários cientistas de diferentes áreas, já consagrados, cientistas americanos ou que trabalham em instituições de investigação e ensino americanas, incluindo prémios Nobel, como é o caso de Bruce Alberts, para se deslocarem a esses países de maioria muçulmana e implementarem projetos, perceberem como é que funciona a ciência nesse país. E usarem o seu capital científico, que é visto, mais uma vez, nesta acessão de cooperação, que é visto como garante de valores universais para a cooperação, para o entendimento entre os povos, e que é visto também numa perspectiva de a política, que está numa esfera que se sobrepõe à da política, que está acima da política. Para que possam ser exatamente através desses projetos, no início de ciência e também de desenvolvimento, possam levar a longo prazo ao reatar dessas relações que têm sido tensas, sobretudo no pós 9/11 e depois, claro, com as movimentações dos Estados Unidos em alguns países como o Iraque para a mudança do regime, no contexto da guerra ao terrorismo. Nesses países. Ora, este science diplomacy, a ciência e diplomacia, surge como um mecanismo que é dito de soft power, como estão aqui a ver. O que é que significa isto do soft power? Então, o soft power é um conceito, mais uma vez, que vem também da política, não vem da história, que foi proposto por um cientista político chamado Joseph Nye, dos Estados Unidos, e que propõe esse conceito por oposição como forma de, ou seja, como forma de conduzir a diplomacia, mas de uma forma que seja através da persuasão em vez da coerção. Ou seja, portanto, num contexto de Guerra Fria, que foi aquele em que surgiu esse contexto, em que se procura evitar os conflitos diretos. Portanto, conflitos diretos, estamos a falar do quê? Conflitos armados, sanções económicas, diretas a determinados países, por exemplo, do Bloco de Leste ou que estariam mais aproximados do Bloco de Leste, do Bloco Comunista, num contexto de Guerra Fria, em vez de usar essas armas de coerção e para evitar a escalada militar nesses países que poderia desembocar numa guerra nuclear, e é esse o grande perigo durante o período da Guerra Fria, portanto, ele propõe este conceito de soft power, que é, em vez de usar esses métodos de coerção, tentar através de atividades culturais, tentar através também de projetos científicos, numa perspectiva de persuasão, de estabelecimento de projetos com esses países do Bloco, por exemplo, levando cientistas do Bloco Capitalista para países do Bloco Comunista ou vice-versa, que se consiga, através de estabelecimento desses projetos de intercâmbio científico ou até cultural, construir relações que melhorem a política externa entre os dois blocos. E ele chama isso soft power e chama soft power por oposição a estes métodos coercivos a que dá o nome de hard power.
Portanto, a ciência e diplomacia surge aqui como um mecanismo de soft power. É claro que terá as suas limitações, se conduziu ou não à paz, esse já é outra questão, tem a ver com a forma como as coisas são conduzidas, mas esta era a intenção inicial e é aí que surge o conceito de science diplomacy, portanto, a ciência e diplomacia. E, portanto, quando nós olhamos para a maneira como os atores políticos nos Estados Unidos definiram esse conceito, nós vemos que esse conceito de ciência e diplomacia, science diplomacy, está sempre dirigido para a cooperação, cooperação científica, criação de pontes, portanto, entre sociedades diferentes, entre estados diferentes, exatamente, onde essas pontes da política externa têm sido difíceis ou são marcadas por tensões fortes. E, portanto, em que essa via mais diplomática, no sentido mais formal, está comprometida ou é mais difícil. E, portanto, temos aqui duas pessoas que desempenharam cargos importantes, seja na Associação dos Estados Unidos para o, portanto, American Association for the Advancement of Science, seja até, portanto, no Department of State, que é o equivalente nos Estados Unidos ao Ministério dos Negócios Estrangeiros. Portanto, a forma como estes dois atores da política definem a science diplomacy é precisamente no sentido da cooperação, portanto, como um instrumento para a cooperação, tem esta carga positiva, exatamente como eu já referi, porque a ciência está ligada a estas ideias de ser a política, portanto, superior à política, para a manutenção da cooperação e para o entendimento, mesmo entre povos, entre cientistas de nacionalidades, de estados diferentes e que até podem mesmo estar com relações cortadas, não é? Ou com relações tensas. O que isto significa é que este conceito vai desde o início estar demasiado desviado para o lado da cooperação. E, portanto, como podem ver, esta timeline é extremamente recente. Deixem-me cá ver o que é que eu queria mais dizer além disto, exatamente. Portanto, está muito associada à ideia de cooperação num contexto de relações tensas. Ora, isto acontece no contexto dos Estados Unidos, mas depois vai passar para outros contextos, sobretudo para o inglês. E temos aqui um meeting que foi muito importante em 2010 e que vai ser organizado entre a American Association for the Advancement of Science e a Royal Society de Londres, que se vai juntar também a este movimento para criar esta abordagem, digamos assim, às relações externas da ciência e diplomacia e que vai definir num documento que vão preparar depois deste meeting conjunto que teve lugar em 2009. Em 2010 vão preparar um documento conjunto em que vão mais ou menos criar uma história da science diplomacy à maneira deles e segundo aquilo que eles acham que deve ser a science diplomacy. Portanto, do ponto de vista histórico, há muitas críticas que podemos fazer a isso, já lá iremos, mas em que o importante é que vão definir três dimensões da science diplomacy que depois vão ser usadas daí em diante e que estão aqui representadas. Portanto, para além desta história que eles constroem muito geral para tentarem legitimar este conceito de science diplomacy, vão apresentar três dimensões. A que é que se referem estas três dimensões? Referem-se a três dimensões da maneira como a ciência e a diplomacia interagiram. Ora, que dimensões são estas? Então, temos a dimensão da ciência na diplomacia, ou seja, o uso de conhecimentos tecnocientíficos ou dos cientistas para a resolução de questões diplomáticas, de negociação entre diferentes países, e eles vão à procura de exemplos para justificar cada uma dessas categorias. O exemplo provavelmente mais comum
É a utilização de cientistas aqui no IPCC, portanto, no Painel Intergovernamental para as Ciências para Climate Change, portanto, para as alterações climáticas, ou seja, para que possam ser estabelecidos os acordos internacionais para que cada país possa tomar as suas medidas para fazer frente às alterações climáticas. É preciso a informação, o conhecimento dos cientistas que estudam o clima e, portanto, esse conhecimento tem que ser incorporado para que depois esses acordos internacionais sejam feitos. Isso é um caso de Science in Diplomacy, ou seja, esses conhecimentos científicos têm que ser incorporados e traduzidos numa linguagem que os diplomatas percebam e que seja politicamente operacionável. Aí está um exemplo. O outro caso, a outra dimensão, é a diplomacia para a ciência, em que há a mobilização dos diplomatas e da política externa e das negociações diplomáticas para favorecer a investigação científica. E o grande exemplo que eles dão e que se vai dar sempre é exatamente a negociação do Tratado do Antártico, de 1959, que foi um tratado que é apresentado como uma grande vitória da diplomacia e que permitiu que, através de um conjunto de negociações entre diferentes países, num contexto de, como podem ver, da Guerra Fria ainda, e numa região do globo, a Antártida, que é o único continente que não é habitado em permanência por seres humanos, se pudesse garantir que esta região, apesar de não ser, habitada por seres humanos e, portanto, não ser reclamada politicamente. Não ser até aí reclamada politicamente por nenhuma nação, nenhum Estado, o que vai fazer é com que abra este território para a investigação científica de todos os países. E, portanto, este tratado. Portanto, isto é apontado como uma grande vitória da diplomacia para a cooperação científica. Mais uma vez, como vem, sempre vendo a relação entre ciência e diplomacia numa perspectiva positiva e para a cooperação. Deve ser um bocadinho posterior a este. Mas provavelmente este deverá ser assim o primeiro grande tratado que é apontado como a primeira grande vitória da diplomacia para a ciência. Depois, claro que há outros exemplos, para o caso do espaço, porque também lá está o espaço, como a Antártida não está colonizado por ninguém, não é? Mas há vários interesses aí. E depois nos anos 60, com a corrida espacial, lá está, mais 67, pronto. Portanto, quase 10 anos depois, por isso é que este é sempre apontado como assim o grande marco, o triunfo da diplomacia para a cooperação científica. O outro grande aspecto é da ciência para a diplomacia, que é precisamente aquele aspecto em que, por exemplo, Barack Obama utilizava os cientistas, incluindo prémios Nobel americanos. Portanto, é usar a ciência como esta espécie de soft power, ou seja, do ponto de vista político, ou seja, através da criação de projetos científicos em que incluam cientistas de diferentes estados, criar aí um início de relações que são informais, não são feitas através dos diplomatas formalmente, nem são feitas por cientistas que têm formalmente o cargo de diplomatas, mas informalmente criam estas redes de contacto que depois vão potenciar, poderão vir a potenciar as relações entre esses países que têm um historial de relações tensas ou mesmo relações cortadas. E cá está o grande exemplo, uma das primeiras grandes iniciativas foi exatamente aquela que já expliquei pelo presidente Barack Obama. Portanto, foi assim a grande esquematização que eles fizeram nesse documento, portanto, entre a Royal Society e a AAAS americana. É claro que, se repararem, estão aqui apenas três dimensões, mas falta aqui uma, não é? Porque a que falta aqui é da. Portanto, temos aqui Science in Diplomacy, temos aqui Diplomacy for Science, Science for Diplomacy, Science in Diplomacy. Falta só
a diplomacy in science, que seria uma quarta dimensão. E alguns autores recentemente têm falado exatamente que, apesar de serem três, falta aqui essa outra dimensão, diplomacy in science, que é aquela que é menos óbvia, mas que alguns autores têm argumentado que também se deve considerar. Porquê? Portanto, tem a ver com a utilização das técnicas diplomáticas para a realização de pesquisas científicas. É uma que não é assim tão óbvia. O que é que eles querem dizer com a diplomacy in science neste contexto? É, por exemplo, quando se tratam temas científicos que são bastante, sobretudo os da atualidade, que são assim muito divisórios ou que estão politicamente muito polarizados. O maior exemplo é alterações climáticas, claro. É tentar utilizar as técnicas de negociação e de comunicação que os diplomatas usam e têm usado historicamente para melhor comunicar esses conceitos científicos e, portanto, fazer essa comunicação e essa legitimação dessas medidas científicas que têm que ser consideradas para fazer frente, por exemplo, às alterações climáticas. E essa seria uma quarta dimensão da diplomacy in science. Mas aquelas que continuam a ser as mais exploradas são estas três dimensões. Exatamente. Exatamente. Sim, exatamente. Esse é outro aspecto. Portanto, mas ora, temos aqui três, quatro dimensões, mas isto, como eu indiquei há bocado, isto foi uma categorização de 2010. Tem 13 anos. É extremamente recente. Ora, e o conceito tem, como podem ver, pouco mais de 20 anos. E surgiu no contexto político, portanto, com toda esta carga que podem aqui ver. Portanto, além de ser muito recente, não surgiu num contexto académico e, portanto, não surgiu com uma perspectiva crítica. É claro que isto não quer dizer que historiadores e outros investigadores não tenham investigado situações da história presente ou passada que envolvam questões em que a ciência e os cientistas e a diplomacia se cruzam. É claro que sim. Ora, o que é que acontece? Acontece que quando estas noções chegam aos historiadores que já trabalhavam estas questões, eles vão começar a olhar para estas questões de uma perspectiva muito mais crítica. E é aí que a coisa começa a mudar. E o que acontece é que, mas ainda antes, ainda na transição para isso, o que é que acontece? É que, como podem ver, isto aconteceu, Estados Unidos e Royal Society of London, Grã-Bretanha. Portanto, estamos a falar de um contexto anglo-saxónico. O que é que vai acontecer? A Europa vai também interessar-se em tomar a dianteira na Science Diplomacy e, portanto, em também ter uma palavra a dizer sobre a Science Diplomacy. O que é que vai acontecer na parte mais final dos anos 2010, portanto estão a ver extremamente recente, vão surgir uma série de projetos que, neste caso, estes estão aqui referenciados, são europeus e que foram financiados pelo programa H2020, Horizon 2020, financiados diretamente pela Comissão Europeia e que vão estudar a Science Diplomacy, mas do ponto de vista dos europeus, o ponto de vista de como é que este novo framework pode ser usado para melhorar as relações científicas e diplomáticas da Europa e, em particular, da União Europeia. E, portanto, há este conjunto de projetos. O Insight foi aquele em que eu, as professoras Ana Simões e Maria Paula Diogo participámos, que está aqui, o Insight, tem mais esta componente histórica, mas houve outros projetos, portanto, estes três projetos foram três projetos que aparecem mais ou menos na mesma altura, na parte final da década de 2010, e que servem precisamente para teorizar sobre o que é a Science Diplomacy, o que é que ela foi no contexto histórico, isso foi mais o objetivo do Insight,
E sobretudo o que é que é no presente e o que é que poderá vir a ser no futuro. E como é que a União Europeia pode aproveitar esse conhecimento histórico das relações que já houve dos cientistas europeus ou que trabalhavam na Europa e que desenvolveram mais formalmente ou informalmente, essas negociações diplomáticas? Como é que esse conhecimento pode ser usado para o presente e para as relações diplomáticas da Europa, dentro da Europa e, sobretudo, da União Europeia com a China, com os Estados Unidos, com os países da África, etc. Portanto, numa perspectiva mais uma vez, instrumentalizada, claro, mas agora já reunindo, por exemplo, no caso do Inside, historiadores que vão olhar para estas questões de um ponto de vista muito mais crítico. E é aí que este discurso começa a mudar. Mas como vem, final da década de 2010, mais uma vez extremamente recente. Exatamente. E quando os historiadores começam a olhar a debruçar sobre estas questões, é claro, as primeiras coisas que saltam à vista é exatamente o facto deste conceito ser considerado sempre de um ponto de vista positivo para a cooperação e para o entendimento dos vários povos. E aquilo que os historiadores dizem, mas além da cooperação, também há fenómenos de competição. Não há só fenómenos de cooperação. Há também relações tensas entre os países. Portanto, há sempre que considerar este binómio entre cooperação, mas também competição. Competição entre os países que se desenvolve e também a própria tensão que há quando há cooperação. Porque quando falamos da cooperação entre países que têm economias diferentes, que têm posições geopolíticas diferentes, no mundo, é claro que as relações não vão ser apenas de cooperação. Vai haver dinâmicas de poder envolvidas nessas negociações. E, portanto, essas dinâmicas de poder têm de ser consideradas. Sim, claro. Estava-me a lembrar precisamente do caso, voltando outra vez ao espaço, somos ler as notícias sobre o Sputnik, portanto, quando a era espacial começa. Exato. Eu já fiz isso, as notícias foram publicadas em Portugal. O que elas dizem é que o Sputnik é lançado, aparece como uma experiência no âmbito do Ano de Geofísica Internacional. Ou seja, é uma das atividades do Ano de Geofísica Internacional. Que foi nesse ano, precisamente, do lançamento do Sputnik, As 1957. notícias dizem isso. As notícias dizem, bom, a União Soviética está a ensaiar. A notícia é uma notícia que relata esse facto, mas se enquadra no Ano de Geofísica Internacional, portanto, relaciona ao âmbito. Não, uma das experiências que está a ser feita é que a União Soviética está a ensaiar um míssil balístico e vai tentar lançar um satélite. Portanto, ou seja, algo que se iria tornar claramente uma das mais notáveis competições do século XX, nasceu no contexto da cooperação, foi o jogo antigeofísico internacional. E a questão é que temos exemplos para os dois casos. Por exemplo, o tratado da Antártida, também surge no contexto do Ano Geofísico Internacional, que é um dos tópicos bastante estudados. E, portanto, que foi em 57, e é exatamente na sequência das iniciativas que surgem nesse contexto que depois surge o Tratado da Antártida, para abrir a investigação científica aí. Portanto, esse momento é mesmo um momento fulcral, a partir do qual várias coisas aconteceram, mas, mais uma vez, já estamos no contexto da Guerra Fria. Portanto, há sempre esta tensão entre a cooperação e a competição. Ora bem, exatamente. E vamos ter aos historiadores. E dentro dos historiadores que já trabalhavam estas questões, embora talvez não usassem este framework de uma forma tão explícita ou fossem bastante críticos quando usassem, estão historiadores, sobretudo, que se focam na Guerra Fria. E na Guerra Fria porquê? Porque o aparecimento das armas nucleares, armas de destruição maciça, pela primeira vez na história da humanidade, que podem
a pagar milhões de pessoas num piscar de olhos, é claro que surgem logo questões diplomáticas, que é como por exemplo, que país é que deve ter essas tecnologias? Será que países que têm essas tecnologias devem apoiar países que não têm essas tecnologias? Para que fins? Quais as regulações, os regulamentos que devem haver para balizar a forma como essas tecnologias são utilizadas? E por outro lado, portanto, por um lado há a questão das armas nucleares, por outro lado há a questão da produção de energia nuclear. E, portanto, até que ponto é que a investigação em energia nuclear pode ser permitida ou até fomentada, sem, ao mesmo tempo, permitir a proliferação de armas nucleares? Portanto, estes tópicos são tópicos fundamentais da Guerra Fria, e, portanto, muitos destes historiadores que trabalham nesta época vão se interessar por esta framework, porque é uma framework que da ciência e diplomacia, porque é uma framework que permite cruzar e analisar estas formas, portanto, a interação entre estes domínios de uma forma muito mais clara e evidente. Mostrando ao mesmo tempo que não é só para a cooperação, estão também questões de competição envolvidas, logo à partida. E o que vai logo complexificar o discurso que é feito sobre a história da ciência e diplomacia. Ora, temos a questão das armas nucleares. O que é que temos também neste caso? Temos também o caso. Pronto, há outros casos também muito conhecidos que estão relacionados com a física nuclear, que é, por exemplo, a participação de físicos famosos, seja a favor da construção de uma bomba atómica, temos o caso do Einstein, ou também como pacifistas. Temos também o caso do Einstein ou o caso do Bertrand Russell. Outro dos casos que é também muito falado são as conferências de Paguas, que são estas conferências que foram organizadas, isto já num pós-Segunda Guerra Mundial, para exatamente evitar a escalada de confrontos militares, utilizando as armas nucleares, num contexto em que as armas nucleares já são uma realidade. Portanto, este é outro dos temas também bastante investigados, nesta historiografia. Exatamente. Ok. Além da questão das questões da Guerra Fria, que são exatamente as essenciais e aquelas que vão marcar a maior parte dos historiadores que trabalham a história da Science Diplomacy, temos também outros estudos, em muito menor quantidade, que abordam, por exemplo, mas ainda focados na segunda metade do século XX, que abordam, por exemplo, como é que foram criadas as legislações, os acordos internacionais para a proteção do meio ambiente, por exemplo. Esse é outro dos casos em que é preciso conhecimentos científicos para que essa legislação possa ser passada e possa ser traduzida de uma forma política. Mas há outros casos, pronto. As outras questões são pôr em causa ou reavaliar todas estas questões que já eram faladas segundo um prisma mais positivo, como é o caso do Tratado, mais uma vez do Antártico, da Antártida, e mostrando que, mesmo no caso em que se criaram estes tratados que permitem, portanto, com o objetivo, nem que seja a intenção de criar um espaço aberto à investigação científica de vários países, eles também servem ao mesmo tempo para garantir que certos países têm a primazia sobre outros nessa corrida científica a este espaço concreto. No caso dos Estados Unidos, em que alguns dos países são incluídos neste tratado, outros não são, por exemplo, as Nações Unidas não são contempladas. São apenas países individuais, o que faz com que os acordos tenham de ser multilaterais, mas num contexto em que há países com diferenças geopolíticas brutais. E, portanto, esses tratados, apesar de serem um exemplo de cooperação, também podem ser ao mesmo tempo usados como uma forma de competição e de manter
o desequilíbrio, neste caso, de poderes entre os vários estados que têm diferentes poderes. Ok. Ora, a maior parte destes historiadores vai, em 2017, formalizar uma comissão em que, portanto, vai se reunir e formar uma comissão dentro desta grande associação de vários historiadores e filósofos da ciência, tecnologia e medicina, que ainda existe e do qual eu faço parte e também outros investigadores cá do centro. E esta comissão vai ter exatamente em ciência, tecnologia e diplomacia, embora também as questões da medicina e da saúde pública estejam aqui contempladas. E, portanto, esta comunidade que se vai formando e que se formaliza no contexto desta comissão, que pertence a esta associação maior mundial e que se vai formalizar em 2017. Vai constituir este fórum de historiadores, sobretudo da ciência, tecnologia e da medicina, que estão interessados nestas questões, mas com uma perspectiva mais crítica. E, portanto, vão começar a desenvolver trabalho mais crítico no sentido de reanalisar todas estas categorias e todos estes eventos históricos que são apresentados sempre, num prisma mais positivo. Mas este próprio trabalho também tem as suas limitações. Porquê? Porque a maior parte dos historiadores, mais uma vez, estuda o período da Guerra Fria e dedica-se, e quando não a Guerra Fria em particular, estuda sobretudo o período do pós-Segunda Guerra Mundial, que tem características muito específicas, que é o facto de haver grandes, ou seja, as negociações diplomáticas, há grandes organismos, que regulam negociações multilaterais, como estes que estão aqui representados. Já é numa altura, portanto, pós-Segunda Guerra Mundial, em que existem grandes associações científicas internacionais, onde que agregam cientistas de uma forma mais estruturada de várias nacionalidades, de vários países diferentes, em que, naturalmente, as dinâmicas aí são diferentes, porque já existe um enquadramento mais formalizado. Mas também existe maior peso de associações não governamentais, que também têm de ser consideradas em alguns casos de algumas negociações. Além disso, há também, durante o século XX, o surgimento de fundações privadas que vão influenciar a investigação que se faz, em vários níveis, incluindo a investigação científica. E há o caso, por exemplo, da Fundação Rockefeller, que foi bastante importante na primeira metade do século XX. Incluindo cá em Portugal, temos no combate à malária, por exemplo. Além disso, no pós-Segunda Guerra Mundial, nós temos a criação formalizada dos scientific attachés, que são adidos, que se pode traduzir para português como adidos científicos, ou seja, que são pessoas que têm um background científico na maior parte dos casos e que são enviadas para consulados ou embaixadas em diferentes pontos. Em países diferentes daquele que é o seu originário, e que tem como objetivo formal de ou estabelecer cooperação científica entre esses dois países, ou então saber o que é que se está a passar em termos da ciência, engenharia, tecnologia e medicina nesses países e trazer esse conhecimento para o país de origem. Portanto, o que isto significa é que na segunda metade. Olha, já. Ah, afinal já está. Ainda funciona. Portanto, nós temos agora já pessoas com esse background científico que já têm uma posição formal dentro da diplomacia. Ora, isto é tudo pós-Segunda Guerra Mundial. Mas a questão é: a diplomacia já existia antes da Segunda Guerra Mundial, como é óbvio. E a atividade científica também. O que significa que a ciência e a diplomacia têm uma história que é muito mais longa do que aquela que a maior parte dos estudos históricos, ainda hoje, contemplam. Ao mesmo tempo, é claro que, nesse caso, nada disto existia no pré-Segunda Guerra Mundial. Nenhuma destas coisas existia no pré-Segunda Guerra Mundial. O que significa que, ao mesmo tempo,
as relações entre ciência, cientistas e diplomacia e relações internacionais provavelmente terão sido muito diferentes antes da Segunda Guerra Mundial. Então surge a questão, e é aqui que entramos nas questões mais metodológicas, de como é que então foi feita essa articulação entre ciência, cientistas, médicos, engenheiros, tecnólogos e as relações internacionais, os diplomatas, os políticos dos vários países, os ministérios dos negócios estrangeiros. Portanto, é exatamente isso que agora os historiadores estão a trazer para o contexto da historiografia da ciência e que nós temos vindo a fazer, e eu também, e para o próprio contexto da comissão que trabalha estes assuntos, apesar de continuar a ser bastante dominada pelos historiadores que estudam a Guerra Fria. E agora o que eu ia fazer era apresentar alguns exemplos de casos dos cruzamentos entre ciência e diplomacia que mostram como foram ligeiramente ou até bastante diferentes da picture que nós temos da historiografia do pós-Segunda Guerra Mundial. Uhum. Portanto, nós precisamos de olhar para todas estas dimensões. Quem é que a fazia? Eram cientistas? Eram diplomatas? Ou havia também outros agentes? Quando é que aconteceu? Ou até onde, ou quando é que surgiu, se é que surgiu em algum momento, provavelmente deverá ter surgido em algum momento, e qual, quais é que foram os espaços em que ela aconteceu. Portanto, estamos habituados a pensar nos corredores do poder, mas será que esses são os únicos sítios em que esses cruzamentos aconteceram? O que é que constituiu o Science Diplomacy, ou seja, há certas disciplinas que são mais, digamos assim, que se prestam mais às negociações diplomáticas ou não, e porquê? Como é que ela aconteceu? Aconteceu através de tratados? Aconteceu formalmente, informalmente? Qual é que foi mais importante e porquê? E para quê? Quais é que foram os motivos que estiveram na base dessa aproximação entre ciência e diplomacia? E agora passava rapidamente alguns casos que depois podem servir para discutirmos mais tarde. Portanto, pensando em quais é que foram as pessoas que fizeram a Science Diplomacy. Então eu trouxe aqui dois casos. Um do século XIX, temos casos de cientistas, por exemplo, aqui temos dois casos de dois cientistas, duas pessoas que eram scientific experts e que em diferentes campos estiveram ligados à diplomacia. Temos o caso do Barbosa de Bocage, um caso que eu tenho vindo a estudar bastante, já há vários anos, em que um zoólogo se torna ministro dos negócios estrangeiros em Portugal no final do século XIX. Ou seja, aqui temos o exemplo de um cientista, de um expert em ciência, no caso a zoologia, que adquire uma função na diplomacia formal. E, portanto, podemos ver que provavelmente não há muitos casos deste tipo, mas existem casos em que isto aconteceu. E este não é caso único. Não só em Portugal, como também noutros países, pelo menos da Europa. E, portanto, a questão é porquê é que aconteceu, quando é que aconteceu e para quê. Por outro lado, temos o caso, por exemplo, do Niels Bohr, físico, prémio Nobel, que não teve nenhuma posição formal enquanto diplomata, mas desenvolveu uma missão pessoal em que ele tentou influenciar diretamente, seja diplomatas em países como Estados Unidos ou o Reino Unido, seja os próprios presidentes, na altura, durante a Segunda Guerra Mundial e também no pós-Segunda Guerra Mundial. Tentou influenciar o presidente americano, tentou influenciar o presidente britânico, Churchill. No caso, não conseguiu. Aquilo que ele tentou fazer foi, ele já estava a pensar, durante ainda a Segunda Guerra Mundial, ele já estava a pensar, ok, quando houver uma bomba atómica é preciso decidir o que fazer, uma vez que essa tecnologia exista, e aquilo que ele tentou, e essa foi a sua missão pessoal, aquilo que ele tentou fazer
foi tentar convencer tanto os americanos, indo falar diretamente com as pessoas no poder, por via de várias, por intermédio de redes de contactos pessoais, da ciência até a chegar à política, de tentar convencer que eles fizessem um acordo, o bloco, portanto, dois países do bloco capitalista, com russos, da Rússia Soviética, para que houvesse troca de informação respeitante à tecnologia especificamente que poderia dar origem às armas nucleares. Isto já pensando que a partilha de informação pudesse levar à cooperação entre esses países para evitar o escalar das tensões num cenário já pós-Segunda Guerra Mundial. Portanto, ainda durante a Segunda Guerra Mundial, já ele estava a pensar isso. Neste caso, ele não conseguiu fazer nada disso porque o Churchill não estava nada interessado, sobretudo porque o Churchill não estava interessado nisso, mas ele tentou, durante a Segunda Guerra Mundial e no pós-Segunda Guerra Mundial, fazer isso. Portanto, aqui temos um exemplo de uma tentativa de influenciar a diplomacia desses países informalmente. Quando olhamos para os espaços, há espaços que talvez não são tão. Não são tão diretos ou não pensaríamos que seriam espaços de science diplomacy, mas que também podem ser considerados. Por exemplo, temos aqui no caso do século XVIII, a Academia das Ciências de Paris. No caso, para a observação do trânsito de Vênus, e temos aqui uma questão da astronomia, temos ali o Luís Tirapicos que deve conhecer este caso, em que temos que membros da Academia das Ciências de Paris. Para a observação do trânsito de Vênus, que só era observável em certos pontos do globo, um dos quais era a Rússia, o que é que fizeram? Através da Academia das Ciências, tentaram contactar outras Academias das Ciências, no caso a Academia de São Petersburgo, para que pudesse ir uma missão de Paris até lá. E, portanto, há aqui uma diplomacia informal que é feita no contexto das Academias de Ciências. E no sentido da cooperação entre savants, que são de estados diferentes, mas que se veem como parte, neste caso, de uma República das Letras que estava acima das questões da política e das competições políticas da política mais corriqueira. Portanto, aqui temos um espaço que talvez, portanto, que não é nenhum ministério. Que não é nenhuma, que é uma instituição científica, mas que não é nenhum ministério formal político, mas em que também há uma certa, podemos considerar que há uma certa negociação, uma certa diplomacia informal que houve. Outro caso é o caso das conferências internacionais, que foram, sobretudo, no século, a partir do século XIX, muito importantes. Aqui temos o exemplo de uma conferência internacional que foi feita por motivos de saúde pública. E, portanto, estas conferências que juntam cientistas, neste caso, pessoas ligadas, experts ligados à medicina, à saúde pública, no final do século XIX, neste caso, mas diferentes estados, portanto, têm diferentes realidades, incluindo de saúde pública. E que se juntam no sentido de encontrar uma forma de elaborar um regulamento que pudesse, de certa forma, beliscar o menos possível os interesses económicos das transações comerciais portanto, os trânsitos comerciais intercontinentais e entre diferentes estados. Através de, portanto, transportando bens de um país para outro através de barco, por exemplo, mas limitando as epidemias, por exemplo, que pudessem vir nesses trânsitos. No sentido de obviar as quarentenas, que eram muito custosas do ponto de vista económico, porque eram barreiras à circulação mais rápida de bens entre estes países. E, portanto, aqui temos um exemplo desses, e é claro que diferentes realidades económicas, diferentes cientistas que vivem em países com diferentes realidades económicas e que têm diferentes posições na escala da geopolítica mundial,
Claro que estão em representação desses interesses científicos, mas também, informalmente, nos casos mais formalmente, noutros mais informalmente, a defender os interesses do seu próprio país. Então também podemos ver aqui uma certa forma de influência, de exercício de poder, no meio destas discussões que aparentemente são científicas, mas em que também essas orientações dos países também jogam. Aqui temos outro caso. Mas também se olharmos para os períodos anteriores à segunda metade do século XX, também temos outros... Também podemos ver que também houve estas ligações entre a ciência e a diplomacia. Temos aqui um caso do século XVIII, que eu aproveitei ali através do Luís Tirapicos, que é o caso das negociações que houve para a aquisição de instrumentos científicos em astronomia, neste caso no século XVIII, e em que o que nós vemos já desde o século XVIII são os diplomatas, os representantes de certos estados noutros países, a contactarem ou a tentarem entrar em contacto com os especialistas científicos desses países para conseguirem instrumentos científicos que depois são enviados para os países que eles representam. Portanto, estamos a ver aqui um caso em que são os diplomatas, é da diplomacia, que se vai aproximar até à esfera da ciência, desde o século XVIII. Mas, noutros casos, aqui temos um caso do século XIX, temos o contrário, que são cientistas, experts, que vêm de áreas científicas, neste caso da arqueologia, que vão tentar influenciar os decisores políticos no sentido de conseguirem os privilégios que a diplomacia, que os representantes diplomáticos noutros países já têm, como, por exemplo, a imunidade diplomática. E é isso que este arqueólogo alemão vai tentar fazer, vai contactar o Ministério dos Negócios Estrangeiros alemão, no sentido de tentar ganhar essa imunidade diplomática que lhe permita ganhar vistos mais depressa e que possa agilizar também os contactos que são feitos, que pudessem ser feitos, por exemplo, no Egito, para que ele pudesse realizar pesquisas arqueológicas nesses sítios. E este é um caso em que ele vai conseguir. Não tem o mesmo estatuto que os diplomatas formais, porque o governo alemão não lhe confere esse estatuto, mas ainda assim confere-lhe um estatuto privilegiado que lhe permite fazer estas escavações arqueológicas, onde ele vai encontrar, entre outras coisas, provavelmente a mais famosa de todas, é o busto de Nefertiti, que está hoje no museu alemão e não egípcio, e que levanta toda outra série de problemas de colonialismo entre estes casos. Portanto, isto olhando numa perspectiva mais longue de durée. Outra... Ainda hoje é assim, ainda hoje é muito difícil ir para o Egito escavar, não é? É preciso ter autorizações especiais, não é? E o Egito se passa isso através da diplomacia ainda, sei. De qualquer forma, ainda hoje é muito difícil para lá escavar. E claro que houve outros casos, isto é o caso alemão, mas houve outros casos, sobretudo dos ingleses, que também fizeram escavações no Egito, etc, etc. Pronto. Com tudo o que isso implica. Outra coisa, em relação às disciplinas científicas propriamente ditas. E aqui temos outros dois exemplos que talvez não sejam tão imediatos. Um é o caso da utilização da cartografia, ou seja, da tradução em aspecto visual dos dados da geografia, que foi utilizada, por exemplo, em negociações coloniais, neste caso estamos a falar do final do século XIX, para a colonização da África. Ora, para colonizar a África e para definir, que é um caso que eu tenho estado a estudar já há vários anos, para definir exatamente as fronteiras entre estas colónias, que não existiam, estas fronteiras tiveram de ser inventadas, mas não só inventadas, tiveram de ser negociadas, porque havia interesses em choque em determinadas zonas da África. Ora, estas negociações só podiam ser feitas com os mapas à frente. Portanto, baseando-se nesses conhecimentos científicos que tiveram de ser feitos na altura, porque até às últimas décadas do século XIX, o continente africano ainda era praticamente desconhecido no interior
do ponto de vista europeu. Portanto, os europeus não conheciam o interior do conhecimento do continente africano ainda até ao final do século XIX. E, portanto, há toda uma série de missões científicas que surgem nessa altura, a partir de meados, sobretudo meados do século XIX, e que vão recolher estas informações que depois vão ser utilizadas pelos diplomatas nas negociações coloniais para colonizar e para decidir que país é que fica com que zona de África, onde, no caso, aqui está representado o caso do mapa cor-de-rosa português. Isto é uma das formas do mapa cor-de-rosa, em que o objetivo seria ligar a colónia de Angola com a colónia de Moçambique. Pronto. E que também funcionariam como até instrumentos de propaganda, porque nada disto era uma realidade. Isto era exatamente a intenção que os portugueses queriam, a intenção colonial dos portugueses. Por outro lado, também há outros estudos que mostram que objetos concretos também podem ser olhados podem ser utilizados para perceber as questões de ciência e diplomacia, como é o caso da circulação dos reatores nucleares. Aqui, ainda no período da Guerra Fria, portanto, estamos a falar da segunda metade do século XX. O que é que temos aqui? Temos um caso que foi estudado pelo Matthew Adamson, faz parte da Stand Commission. E o que ele mostra é que é claro que nas questões diplomáticas há sempre pelo menos dois lados da equação, que é sempre que há uma negociação, há aquilo que pensa um dos lados e aquilo que pensa o outro dos lados. Então, e que tem visões antagónicas, tem visões diferentes, muitas vezes divergentes e até mesmo antagónicas entre si. E uma das coisas que ele mostra neste estudo que fez das negociações entre Marrocos e os Estados Unidos para a construção de um reator nuclear em Marrocos foi como nós podemos fazer sentido desta relação entre a ciência e a diplomacia se olharmos para a forma como o reator nuclear, que era o objeto concreto que era o pomo da discórdia destas negociações, foi considerado de um dos lados e do outro. E, portanto, seguindo a forma como as várias conversações à volta do reator nuclear, à volta de regulamentos que teriam de ser criados para definir como é que o reator nuclear seria transportado. Transportado, portanto, levado até Marrocos, incorporado em que instituições e como é que ele teria de ser utilizado, todas essas conversações que se passaram nos corredores do poder, mas também entre os especialistas tecnocientíficos, constituem também uma outra forma de olhar para as questões de ciência e diplomacia, partindo de um objeto concreto. Que ele até chama um objeto diplomático, neste sentido. O outro caso é também as formas como. Espera lá. Não, andei para trás, exatamente. Pronto, não interessa. Outra questão é exatamente os objetivos. Com que objetivos, com que motivação é que esta aproximação entre ciência e diplomacia foi feita? E temos aqui mais outros dois casos. Pode ser não só para a cooperação, mas também para a manutenção, por exemplo, da hegemonia de um Estado sobre outros Estados. Então temos aqui um caso que foi, por exemplo, o caso da influência que a União Soviética teve, no caso a diplomacia formal, sobre os outros países satélites que estavam para lá da Cortina de Ferro e que, portanto, pertenciam ao Pacto de Varsóvia. Como, por exemplo, a Checoslováquia. E, portanto, o que nós podemos ver é a tentativa de interferência via a própria diplomacia que os russos, da Rússia Soviética, tentaram ter da ciência feita na Rússia para a ciência feita na Checoslováquia e em que os investigadores, por exemplo, da Academia das Ciências da Checoslováquia tentaram resistir. Porque consideravam que a ciência que era feita na Rússia Soviética tinha um estatuto menor em relação àquela que eles faziam. Exatamente, porque estava demasiado contaminada por interesses ideológicos.
E, portanto, temos aqui um exemplo de um Estado tentar influenciar a sua hegemonia sobre outro Estado, no caso que pertencia à mesma, portanto, à mesma esfera de influência. Mas também temos o outro caso, que é um caso de Estados menores tentarem utilizar esse manancial, esses conhecimentos científicos, para competir com outros Estados que tinham mais poder político e económico do que eles. E é o caso de Portugal, mais uma vez, no caso das negociações para a colonização da África, em que a realização de missões científicas portuguesas à África foi importante para estabelecer até mesmo tratados, portanto, documentos que eram feitos com chefes africanos de regiões específicas e que depois eram exatamente usadas durante as negociações diplomáticas na Europa como prova de ocupação ou como prova do direito à ocupação desses territórios em África. E, portanto, aqui temos o caso inverso, que é o desses Estados com menos poder político tentarem corrigir esse desequilíbrio de poder através do uso e do estabelecimento de missões científicas, através do uso da ciência. E, portanto, estas são apenas alguns dos exemplos, e só para terminar, é claro que estes são casos que disparam em várias direções, e agora aquilo que nós estamos a tentar fazer é exatamente tentar arranjar aqui uma nova framework, uma nova moldura teórica que possa fazer sentido de todos estes exemplos diferentes, de diferentes épocas, de diferentes atores, diferentes espaços, diferentes motivações na Science Diplomacy. E aquilo que uma das iniciativas que, neste caso, até partiu de mim, foi a organização de uma conferência, portanto, de um painel, na próxima conferência da Sociedade Europeia de História da Ciência, precisamente para estudar, para reunir case studies, porque a questão é, precisamos de mais case studies para poder construir esta moldura teórica, visto que a maior parte da investigação histórica ainda hoje está centrada no período da Guerra Fria. Portanto, precisamos de reunir mais case studies para poder construir esta moldura teórica e foi esse o desafio que eu lancei. Portanto, queremos ver dos estudos históricos que já estão a ser feitos, e já há muitos estudos históricos que estão a ser feitos no cruzamento entre ciência e diplomacia durante um período pré-Segunda Guerra Mundial, pré-Guerra Fria. Simplesmente a diferença é que não usam, em muitos casos, esta terminologia da Science Diplomacy. E a proposta é que apresentem esses estudos, mas utilizem essa terminologia. E depois de lançada a call, aquilo que nós podemos ver é que, diante de todos os estudos que nos chegaram, aqueles que se referem a um período pré-Guerra Fria, mais ou menos conseguimos encaixar em três destes temas. Portanto, o que é que nós temos? Temos estudos que falam sobre a coordenação de esforços no sentido de fazer frente a ameaças que têm uma dimensão transnacional. É claro que as armas nucleares se inserem dentro deste tema, mas há outros casos, como é o caso das epidemias. E este painel vai se dividir em três sessões, e uma das sessões é precisamente dedicada às questões da resposta, de como é que foi articulada esta coordenação de uma resposta entre cientistas de diferentes estados para fazer frente a doenças epidémicas como a bubonic plague, agora só me vêem os nomes em inglês, mas pronto, a cólera, a Spanish flu também, portanto a gripe chamada gripe espanhola, etc. Portanto, tivemos várias propostas nesse sentido. O outro caso, que também é bastante óbvio, mas é tão óbvio que nós às vezes nem pensamos nele, que é o caso da estandardização de unidades, de métodos científicos, de práticas científicas, de nomenclatura,
E vamos ter também uma dessas sessões que é subordinada exatamente a esse tema. Portanto, isso é prática corrente hoje em dia, mas isso teve de ser construído ao longo da história. A questão é como e de que forma é que foi feita e de que forma é que os vários interesses dos vários cientistas de diferentes países que representavam mais ou menos informalmente, jogaram nesse jogo de influências para que conseguissem que, por exemplo, o meridiano fosse em Greenwich e não noutro sítio, para que a unidade as unidades de medida ficassem em França e não noutros países, e assim sucessivamente. Portanto, aí temos outra questão. A última, que é talvez a menos óbvia, mas aquela em que já há muita historiografia, embora não diretamente enquadrada na Science Diplomacy, é exatamente como naqueles últimos exemplos que eu mostrei, a utilização da ciência e da tecnologia para a manutenção de relações imperialistas entre países, ou seja, para a manutenção desses desequilíbrios de poder entre países. E temos, claro, os exemplos mais óbvios são durante a época colonial, como é que a ciência, a tecnologia e a medicina foram utilizadas para manter a prevalência de uns países colonizadores sobre os colonizados, mas também temos, claro, no período pós-colonial, como é que outras iniciativas científicas, como por exemplo, temos aqui um dos exemplos que também vai ser apresentado lá na conferência para neste ano, aqui do British Council, como é que essas iniciativas científicas foram utilizadas no período pós-colonial para manter, por exemplo, a prevalência do Reino Unido sobre os países que pertenciam à esfera colonial do Reino Unido e que deixaram de pertencer. Portanto, isto é válido também no período pós-colonial. E portanto, a ideia é que comecemos a formar esta nova moldura teórica que vá para além daquela esquematização bastante geral entre science in diplomacy, ou science for diplomacy, diplomacy for science, e que caminhemos no sentido de termos uma moldura teórica mais abrangente e que também seja mais operativa e mais informativa acerca das relações entre ciência e diplomacia. E é precisamente neste ponto aqui em que nós estamos hoje. E é assim que eu terminaria.